Bom dia, meus queridos do canal. Eu estou começando a gravar aqui porque estão fazendo uma avenida muito chique que vai para o nosso bairro. Já é próximo de casa mesmo essa avenida. E luminária de LED, asfalto novo e tudo que é de moderno eles estão colocando aqui. Mas pessoal, eu não sinto prazer nenhum nisso, acredita? O negócio meio é lá no meio da roça mesmo, meio do mato, aí eu tenho alegria. Ouvindo os passarinhos, o galo cantar, né? Ver o pôr do sol, o nascer do sol. É roça, o negócio é roça. E aí nós vamos agora fazer a nossa compra. A gente também come, né, pessoal? Tem que gastar com o mercado. Eu vou com a Madalena no que a gente chama aqui de atacadão. Acho que no Brasil inteiro agora lotou de atacadão. E nós vamos fazer uma compra de lá, do atacadão. Eu pretendo, com a Madalena, ir lá na casa do seu João e da dona Nelly. Levar um material que eu prometi para levar para eles. Madalena também tem uns assuntos para resolver lá com a dona Nelly. Vamos passar um pedaço do dia lá. Então, quero que vocês acompanhem um pouco desse nosso passeio. E eu falei num vídeo anterior e volto a falar novamente nesse aqui. Se alguém não tiver medo desse tal de coronavírus e quiser convidar eu e Madalena para gravarmos aí, por favor, entre em contato com a gente pelo nosso WhatsApp, nos convide, a gente vai. Tá complicado, gente. Eu tenho tanto desejo de colocar matérias para vocês e tá complicado. Tenho que visitar aqueles que não tem medo, porque tem gente, eu tenho que respeitar isso também, né? Que tem medo. Quer que a gente vá, mas tem medo. Eu não sei se a palavra é medo ou preocupação. Eu vou colocar com razão, preocupação, né? A mídia coloca muito medo. É, com razão, é. Eu e Madalena, nós estamos bem, estamos com saúde. E fiz o teste porque precisei fazer, né? Deu negativo, logicamente. A gente sabe que a nossa saúde é abençoada por Deus, assim como vocês também são abençoados por Deus, né? Então, se alguém quiser nos convidar, eu tô fazendo uma coisa que eu não fiz ainda antes. Eu não tive essa coragem ainda de pedir para alguém nos convidar, porque eu quero sair um pouco, tenho essa vontade de espalhar minha cabeça. Madalena também gostaria de descansar um pouco a mente. E para isso a gente tem que sair da cidade grande. Porque só ficar dentro de casa, gente, não é fácil não, viu? Não. E se Deus abençoar, quer dizer, se Deus continuar a nos abençoar como Ele está abençoando, em breve nós vamos começar nossa casa na roça. E aí eu quero, de coração, pessoal, escuta o que eu tô falando. Madalena tá aqui do meu lado, ela sabe disso. Quero fazer um lugarzinho lá para receber visitas, para que vocês possam ir lá, a gente poder comer uma galinha caipira, fazer um caldo de mocotó, comer uma batata assada. Um ovo frito. Um ovo frito com farinha e feijão. Ai, que delícia. Um café fresco e pescar também. Isso tudo são nossos planos e eu creio que Deus tem nos abençoado. Vamos chegar lá, tá bom? É tomar água de Minas. Água de Minas Gerais. Tomar água de Minas nas Minas de Minas Gerais, é isso? Tomar água de Minas nas Minas de Minas Gerais. Que bonita, que tá a primavera. É, bonita mesmo. E essa não é primavera de árvore, né? Por que? Será que é? Como que é o nome dela? Bougainville? Bougainville. Acho que é Bougainville. Acho que em inglês o Ili é viu, é iu. Bougainville. Hoje eu já passei aqui, pessoal. Hoje eu levantei cedo, já vim aqui na Câmara Municipal da cidade, onde eu digo assim, onde eu tô trabalhando ainda, porque os documentos da aposentadoria ainda não saíram, né? Esse tal de corona tá atrapalhando tudo, né, gente? Tá atrapalhando tudo, meu Deus do céu. Mas, graças a Deus, ainda consegui a aposentadoria. Quantos que não vão conseguir, né? Por isso que eu falei que nós vamos pra roça.
E a gente quer dedicar um tempo com os amigos, porque aqueles que não puderem aposentar, pelo menos pode passear um pouco, que fica pesado, a mente da gente cobra isso da gente, né? Estava, né? Agora não estou mais. Estava no chamado Rodoanel da cidade. Agora nós estamos fazendo, cortando por dentro de um bairro para sair lá do outro lado, no mesmo Rodoanel. Para quem não conhece Limeira, um dia foi a terra da laranja. Hoje é a capital nacional das joias folhadas. E como é que é? Bijuteria, joia mesmo, ouro. Semi-joia, é. Aqui vem muita gente de fora gastar o dinheirinho para revender. Eles compram aqueles lotes de semi-joia e joia e revendem aí pelo Brasil afora. E tem um lucro bom, hein? Aquele senhor ali reforma móveis. Tá vendo ali? Ele que falou que vai me dar a oportunidade de fazer uma matéria com ele. Sim. Já quebrou aqui já. Achou a parede lá em cima. Olha o golzinho quadrado, bonitinho, você viu? É ajeitado, é inteiro, né? Tem saudade do nosso. Então, 12 anos nós ficamos com ele, né? Sim. É que ele tá bonitinho, tá alinhadinho, ó. Tá. Essa volta que eu tô dando aqui por esse corte, como é que eu posso falar? Esse atalho, que eu tô fazendo aqui por dentro da cidade, ele me livra de radares e me dá mais segurança, porque lá naquela parte do Rodoanel lá tem a polícia, né? Bota e meia tem nego que é pego ali. Não que eu devo alguma coisa, isso eu não devo, mas eu sei que ali é meio complicado. Por aqui não, aqui eu venho tranquilo. Mais tranquilinho. É. Tem radar também, mas a gente já conhece aqui. Anda sempre devagar, não precisa ter pressa. Eu tava ali parado e conversando com um rapaz. Aí vinha vindo uma Fielder, só que azul. Aí teve que fazer uma. Teve que dar uma seguradinha assim lá no Ademir. Ele deu aquela seguradinha, falei, e aí, vamos trocar? Ele deu risada, via cinco dedos. Falei, vamos trocar? Deu risada. Interessante que o Eduardo nos convidou pra ir lá. Eu tava conversando com ele, falei, você mora onde, Eduardo? Ah, eu moro lá, perto do... Depois da chácara do Ademir e tal, vai lá uma hora. Eu falei, ah, rapaz, era pra ter ido mesmo, porque eu tô com saudade do seu pai. Aí ele falou que pensou, mas o meu pai não tá mais comigo. Meu pai, ele agora tá morando com a minha irmã. Que bom, rapaz. Seu pai tá bem, tá bem. Tá bom, seu pai tá bem, tá bom. É, pessoal, ó, mais um prédio vai sair aqui. Ei, meu Deus, como que a cidade cresce para o alto, né? Mais um prédio. Puxa vida, que coisa, né? Será que vai ser? Será que é prédio mesmo? É, pela construção que eu tô vendo fazer ali, pelo jeito que a gente já... Parece que é espaço pequeno pra prédio? Prédio. Não, pequeno pra prédio, não. Espaço ali é correto pra prédio. E agora não pode passar de tantos andares, né? Agora tem uma lei aqui municipal que não sei se são 10 andares no máximo. Pra mim já é muito. Eu que não gosto de prédio, porque prédio não... Ai, também não gosto. Espero em Deus de nunca morar num prédio. Ai, vamos pra roça, Madalena. Vai ter prédio lá na roça? Então, mas nem na roça. Não, nem uma casa na árvore? Não. Uma casa na árvore? Subir só pro céu. Agora, gente, eu tô chegando no Rodoanel outra vez, ó. Olha quanto que eu economizei vindo por aqui e livrando dos radares. Olha o trem! Oh,
lembrei da Rejane. Eu toda vez que vou falar o nome dela, eu esqueço. Jeane. Eu confundo com Rejane. Olha lá o trem. Olha lá, oi. Olha o trem. Passando por Riba. O pessoal tá trabalhando bem, não tá chovendo, tá seco. Só na limpeza. É, a cidade grande não para de crescer, hein? Aí os problemas também não param de acontecer, né? Pois é, gente, eu vou começar gravando esse pé de ipê amarelo aqui na casa do seu João e da dona Nelly e dizer que, devido ao tempo estar muito seco, as flores não estão tão lindas como deveria. Mas a beleza está aqui, de qualquer forma. E olha só, passando dois tucanos e eu perdi, mas tudo bem. Descendo lá pro lado do rio. Tá muito seco aqui, eles estão reclamando e com razão, né? Quem mora na roça tem que ter um período de chuva um pouco mais prolongado. Porque olha, para vocês terem noção, ó, tudo lá embaixo é queimado, ó. Alguém passou e colocou fogo em algum lugar, eles estavam reclamando. Dá uma olhada para vocês verem, ó. Ó. Tudo aquilo ali é fumaça de queimado, ó. Alguém que não tem o que fazer, muitas vezes, faz aquilo lá, ó. Aí judia da natureza, o fogo pega, depois ninguém apaga mais. Aí vira angu de caroço, né? Eu estava falando sobre o tucano, que eles passaram ali enquanto eu filmava o pezinho de pé amarelo. É que eles vêm comer esse fruto aqui, gente. Eu nunca tinha visto. Primeira vez que eu vi, fiquei encantado. Eles vêm comer aqui, ó. Eles vêm no pezinho de que dá esse fruto, né? Que parece um pezinho de coqueiro. E eles vêm e comem. Quando eles estão bem enjoadinhos, desce lá para a mata. Não sei o nome desse coquinho, mas depois eu vou dar uma pesquisada. Que eu achei muito interessante e muito bonito, por sinal. E o de cima daqui a uns dias também está soltando fruto, né? O cacho já está ali. Eles vêm aqui e ficam um tempão. Depois vão embora. Para as mulheres rosas. Olha que coisa mais linda essa rosa, pessoal. Olha só. E o pé não é tão velho, um pé novo. O outro cacho da mais clara, né? A rosa mais clarinha, a rosa, por assim dizer, mais rosa. E aqui o cacho da rosa mais vermelha. Olha essa aqui. Deixa eu voltar, que a leitura foi feita lá naquele pé de bougainville. A leitura tem que ser feita nessa daqui, igual agora. Linda demais, né? Thank you.
O fruto do tamarindo. Ou tamarindeiro, como é que é? Tamarindeiro? Tamarindeiro? O pé de tamarindo. Aliás, esse ano eu vou mostrar para vocês a beleza que deu ali, foi as jabuticabas. Esse pé de tamarindo, toda vez que eu venho aqui, ele está carregado. Todas as vezes carregado, graças a Deus. Fazendo graça lá com a galinha, paquerando ela. Eis aqui o pé de jabuticaba que eu falei. Isso porque tá seco, porque se tivesse chovendo, a carga viria muito mais forte. Pena que esses dias não tem caído muita água, gente, que pena. Os passarinhos estão se deliciando aqui. Agora vou chupar algumas. Elas ainda estão indo para o amadurecimento, gente. Estou chupando algumas aqui. Elas não estão ainda completamente doces, madurinha mesmo. Olha que linda que elas são. Eu acho que essa aqui é a chamada olho de boi que a turma fala, né? Mas cada lugar do Brasil deve ter um nome para ela. E geralmente onde tem um pé de tamarindo, não, jabuticaba desse, como eles têm muita galha na parte de baixo, eles aproveitam para fazer isso aqui, ó. Fazer ninho. A dona Nelly falou que eles agora estão com muitas galinhas botando, né? E é bom porque a dela vende os ovos, faz um dinheirinho, né? Que é muito bom. Quem tá ouvindo o canto da corruíra? Ela tá aqui por perto. Ei, coisa boa. Eu estava observando aquele galo ali. Ele é tão sensível, tão, que é, romântico, sei lá. Ele estava ali, chamou as galinhas, ele encontrou alguma coisa para comer, chamou as galinhas de onde elas estavam. Pena que eu estava reparando o cartão da câmera, não deu para poder gravar. E elas foram lá, estão comendo. Quem mora na roça sabe, eles fazem um barulho característico. Mais ou menos dizendo assim, vem cá, vem cá, vem cá, tem comida aqui pra vocês. E é espertinho que só ele, hein?
orelhas de galinha, gente. Autêntico ambiente da roça. O porquinho estava comendo ali, ó. Eu cheguei, ele já correu. Olha que beleza, ó. Olha que coisa mais linda aqui. Que riqueza. Isso sim é uma riqueza. Tem ovo ali, deve ter ovo ali. Olha só o que eu encontro aqui. Gente, brincadeira, hein? Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 leitõezinhos. E que ele não sabe se mama, não sabe se não mama. E no fundo da casa da dona Nelly, olha o que eu encontro. Mais um pé de ipê amarelo. Eu fico feliz quando eu venho aqui e posso contemplar aquele pé de paineira que eu dei para dona Nelly quando ele tinha uns 3 ou 4 palmos de altura. Olha que beleza que já está hoje, ó. E ela falou, Cícero, nós colocamos no melhor lugar porque ele não para de crescer. E é isso mesmo que é para acontecer, para ele não parar de crescer mesmo, até chegar na idade adulta. Tá ficando lindo ele, viu? Eu encontrei ele abandonado. No pé de um muro, o cara ia cortar ele. Falei, ah, eu não quero isso aqui não, isso aqui é uma árvore gigante, vai estourar meu muro. De fato, ia estourar mesmo. Mas hoje ele está no lugar correto, ó. Embelezando aqui, vai dar uma sombra muito bonita depois que ele tiver adulto. Sem contar a paina, né, que se souber aproveitar, dá para usar para travesseiro, né? Travesseiro. Gente, o calor demais, ele reflete até nos animais, né? Por mais que se capriche para dar alimentação para eles, o calor judia muito. Tem que ter muita água. Lá embaixo a lagoa tá lá, esperando que eu vá pescar, que até hoje eu não fui pescar lá. Parei aqui só para mostrar a pose daquela galinha. Dá uma olhadinha na pata dela. Ah, só porque eu falei? Tá bom, tudo bem, fazer o quê, né? Você não quer deixar que eu te mostre, eu mostro essas aqui. Tô distraído ali comendo. Lá está a Madalena no pé de jabuticaba. Comendo jabuticaba. Daqui a pouco é hora do almoço, a gente enche a barriga de jabuticaba, pronto, a gente não come quase nada mais. Pessoal, enquanto eu fui lá filmar os porcos, ela voltou.
assustei ela. Quebrou o cabo da semeadeira. E tem um pneu por aí sem roda. Gente, não é de hoje que eu venho aqui no seu João e na Dona Nelly. Nunca observei aquele portão que tem um enfeite de coração. Agora que eu tô vendo. Olha que interessante, o cara foi muito caprichoso, hein? Ó. Portão normal de ferro, porém o cara teve o capricho de colocar um coração ali, muito bonito. Olha que sono, gente, olha que sono, ó. Ah, você tava no sono, eu fui falar, você ou acordou, mas acho que não tava dormindo não. Olha que beleza, essa aqui já tá gorda, bonita, ou gordo, não sei. Tomando sol, né? Dona Nelly falou que tem bastante galinha botando. E é verdade, hein? O que ela falou, porque eu tô conferindo aqui, ó. Ali tem mais outra, não é só aquela não, olha lá a outra, ó. Tá quietinha lá. Que sossego. Eu vou ali só incomodar, quero ver quantos ovos que tem. Essa, bom, ela vai sair daí, porque ela não me conhece, mas a outra é mais apavorada. Deixa eu ver essa aqui, se... Quantos ovos que tem? Acho que deve ter pego aqui hoje. Olha que beleza, ó. Esse aqui já tá mais sossegadinho. Não é apavoradona que nem a outra, não. Que eu tô conversando aqui, essa tá escutando, não tá todo aquele cacarejar lá. Olha o porquê. Olha o porquê que ela ficou quietinha. É por isso aqui, ó. Descobri. Tava quietinha porque tá, já tá chocando. Os filhotes pro final do ano. Certeza. Esse pássaro tem no Brasil inteiro, né, gente? Aqui nós conhecemos ele por quero-quero. Faz um esparrama que eu vou falar, viu? Tem uma rolinha lá, né? Uma rolinha comendo alguma coisa ali. E o apavoradinho. E esse aqui, para dar um espetáculo, não tem igual. Se chegou perto dele, pronto, começa. E se tiver de filhote, então... Deixa ele quieto lá. Tá só sondando. Olha lá a cabecinha dele, como é que ele faz o movimento. Olha só que interessante, gente, que coisa. A abelha arapuá, ela vai em tudo quanto é lugar mesmo, né?
Até no, na quireira, né, Ben? Uma quireira. Deve ter alguma coisa doce aí, né? Deve. Bom, geralmente o milho ele tem açúcar, né? E ela vem mesmo. Tá ventando, elas estão caindo lá dentro. Ah, saiu aqui com as patas carregadas. A Madalena agora está colhendo umas jabuticabas para a gente levar lá para... Interessante, minha jabuticaba dá no topo, né? Escolhi as que estão no baixinho, porque sou miudinha, né? Esses pés de jabuticaba tem que estar no lugar onde tem muita água, né, Ben? Geralmente, não estou dizendo que seja. Será que é regra? É porque faltou chuva, né? Então ela está um pouco azeda. Mas capaz que essas que estão vindo agora, começa a chover, ela fica mais doce. Aqui atrás tem também, viu? Aonde? Ah, está ali você, em cima da sua cabeça aí. Toma cuidado pra não cair esse isquinho no olho. É, esse da flor, é horrível, hein? Se pegar no olho, hein? Óculos, se cair no olho é ruim. É. Olha aqui. Enche a mão da gente, ó. Então. Ah, tem que erguer os pezinhos aqui. Então. Aquele galho lá tá bonito, hein? Nossa, daqui eu escutei estouro. Essa tá um pouco mais um pouco. Lá na casa do seu João, hein? Do seu João, não, do seu Deca. Seu Deca. Aqueles pés dele ele trouxe lá da beira da mata, né, Madalena? Ah, é? É, da mata. Ele colheu na mata e plantou lá. Eu tenho uma mão abençoada também para isso, né? É. Mas tem umas aqui que não dá para colher. Vai buscar ovos, ó. Vai colher os ovos, nós vimos aquela hora que eu passei lá. Ei, coisa boa, né? Pegar os ovos diretamente na... no ninho, que coisa boa. Comprar um pouco hoje, né, Ben? Vê se elas vendem pra gente, nem for uma dúzia já tá bom. Nem for uma dúzia já ajuda, né? Vamos ver se ela tem aí pra gente levar, né? É. Eita galinha que faz um barulhão, viu? Olha. Não, é a moça que tá colhendo. Filha dela, a nora dela. Ah, é a Nicéia. A Nicéia tá colhendo lá dentro. Vai com a cestinha vazia, volta com a cesta cheia. Oh, coisa boa. Olha lá a cestinha dela. Vai encher esse baldinho, Preto? Falta só um pouquinho. Tá caindo bastante no chão, você percebeu? Olha que coisa mais linda. Oh, beleza. A natureza. E a sua beleza. Convenziva. Você é muito convenziva. Eu sou obra da natureza. É lógico que é. Que Deus deu pra mim. Então. Vamos almoçar, nega? Não tá pronto. Tá pronto ainda não? Eu tô acostumado a comer no meu horário, já passou do horário pra mim, já começa a me chamar a atenção. Coisa boa de Paulo Basílio. Ô, Paulo Basílio, tô falando de você aqui, ó. Estamos na casa da dona Nelly, do seu João. Eu tô filmando um balde com banha de porco e um restinho de torresmo, bem? É. Deu quase uma carne na lata, né? É. Deixa eu pegar aí um pouco pra você ver. Deu quase uma...
uma carne na lata. Ah, eu falei balde, não é balde, é um caldeirão de alumínio. Caldeirão. Olha lá, ó. Ó, Paulo, ó. É carne na lata mesmo, deu quase, quase, quase. É torresmo? É torresmo, é. E eu falei já aqui, Paulo. Olha, eu tava aqui pra mim. Olha aqui pra você. Vai, vai. Eu tava aqui falando com a dona Nélia a teu respeito. A cesta de ovo, acabou de comer. Da tua esposa, da tua sogra. A dona Nélia mostrando aqui, Paulo, ó. Aí que beleza. Cadê o feijão? E nós tava conversando, ela falou que vai ver direitinho, aí a gente marca, a gente vem aqui. Passar umas horas no sítio dela. Mas é melhor chover, Paulo. Tá muito seco. Né, dona Nélia? É. É mais agradável quando o tempo tá mais... Olha lá o cafezinho. Olha lá o cafezinho, Paulo Basílio. Arroz, feijão. Olha lá, moço. Enche a boca d'água aí, rapaz. Bom, dona Nelly, eu já falei, mas não tinha gravado. O Paulo Basílio e mais a família manda um abraço para a senhora. E para o seu João. E diz que gosta muito de vocês. E tem mais gente que eu não lembro de cabeça, né, Preta? Que muito fala obrigado. Que quando eu venho aqui... Manda outro abraço. Olha lá, pessoal, vocês que gostam da dona Nélia e do seu João não tá aqui hoje. Seu João tá... Chegou agora. Ah, chegou já? Chegou. Ele tinha saído, chegou agora. Mas dona Nélia tá aqui agradecendo o abraço de vocês, o carinho de vocês. E toda vez que eu venho aqui, o vídeo vai lá em cima, porque uma família que nem essa daqui, eu vou falar uma verdade. Dá gosto. Não é porque eu tô na presença deles não, viu? É porque eu amo de verdade. Obrigada. A senhora sabe o que a senhora merece, né? Então, estamos todos em família. Eu não mereço, mas Deus fez assim, né? Amém. Um mamão, mas não tá muito bonito, que eu peguei no pé ali, mas não tá legal, não. Um limãozinho que já foi partido. Um outro que não foi partido. E aqui, as jabuticabas. Olha o jeito que ele dormiu. Ai, eu tô falando com você. Eu tenho coisa com o Miguel, porque... Ah, Miguel, tá. Que coisa. Ah, tá. É assim, tá falando? Não. Você é do Miguel. É, pra eles. Pra ela. Então, sabe o meu neto? Ele deixa no cu, assim, sabe, com a barriga ali assim, fica com a cabeça pendurada e as pernas pendurada e a cabeça Ah, mas pendurada. Ele dorme todo desengonçado. Pessoal, é o seguinte. Dona Nelly tem uma galinha. Ela fez o ninho nesse chifre de viado aqui, essa planta, como vocês estão vendo. Olha onde é que ela tá lá. Onde é que ela tá lá, ó. Olha onde que ela se aninhou ali dentro, tá vendo? Não sabemos quantos ovos tem. Só se eu tirar ela de lá, mas eu não vou tirar, não. Depois, quando você descer, você mostra a árvore. Chifre de viado num pé de manga. Tá nesse pé de manga aqui, ó. Eu tive que colocar uma escada. Tá vendo pé de manga? Não, aí... agora não. Agora não dá mais. Olha lá. Eu vou, ó, eu tô segurando a panela. Bom, gente, eu ia deixar ela aí, ameacei descer. Ela foi e levantou voo. 9 ovos ali, ó. Tá bem seguro, né? Tá bem seguro, bem caprichado mesmo o ninho dela. Olha aqui, gente, que orquídea mais bonita. Olha que linda. Então, esse aqui é o pé de manga. Aqui tem esse chifre de veado. A dona Nélia falou que viu uma galinha choca no terreiro, mas não imaginava onde que tava o ninho dela. Aí a senhora descobriu como o ninho dela, dona Nélia? Passando aqui eu vi a cabecinha dela. Ah, mas a senhora já tinha visto ela antes no chão. É, choca. Mas depois eu vi a cabecinha dela ali, falei, pensei que ela tava botando, né? Depois minha nora chegou, ela falou, não, tá chocando. Tá chocando. E já chocando. Tem 9 filhotinhos ali pra sair daqui uns dias. 9 ovos. Fala, Miguel. Tudo bom, Miguel? Fala oi pra ele. Fala oi. Tudo pra bom, ele. Miguel? Dá um tchauzinho aqui pro pessoal. Vai tchau pra ele. Dá um tchau. Vai tchau pra ele. Tá tirando foto lá. Vai? Quer não? Eu não quero. Vem aqui. Olha lá, o Pedro já dá tchau, mas o Miguel não dá. Fala não pra ele. Esse é o Pedro. Olha o Pedro aqui, ó.
Menino bonito, eu ia falar bonito. É bonito. Fala, rapaz. Fala sapo pra ele, então. Fala assim, sapo. Fala, como todo Miguel, demora pra poder falar, né? Não, faz joia. Assim, ó, ó, assim, ó. Faz assim, ó. Faz assim. Fala, ó, vai tirar foto, vai tirar foto. Sorri. Dá um sorriso pra mim. Vai tirar foto, ó. Dá um sorriso aqui, rapaz. Nossa, meu, que moço, sério? Vai tirar foto, dá um joinha, ó. Dá um sorriso aqui. Aí, ele deu um sorriso. Olha lá o sorrisinho dele. É. Só isso você sorri, Miguel? Só isso? Dá um joia, dá? Dá um joia. Ele é alegre demais, não sei. Eu queria ver, eu. A mãe também? Não. Oi. Ah, e a avó? A vó é. Essa não. O que, que é, Madalena? Vai, tio, tio, puxa pra tio, vó. Tio. A dona, essa vó não. É carrancuda. Ô, tio, tio, vai. Aí. Olha só, não quer você aqui perto, não. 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 Vamos lá, dona Madalena. Deixa ele crescer pra você ver. Deixa ele crescer um pouquinho. Até uma pau na canela. É, que esses pernão que ele tem ali, com 2 anos desse tamanho. Vamos, olha! Ai, eu quase caí. Família, família mesmo, né? Bem, eu vou... Arroz, oh, coisa mais linda. Feijão. Vai fritar alguma coisa aqui que eu não sei o que, que é. Acho que é carne de porco. É torresmo. Tinha levado aquela ali, não levou. Recolho. Essa é grande. Torresmo. Enche a boca, Paulo, de água. Aí, ó. Tadinho do Paulo, dá até dó. Tô até vendo você babar. Torresmo aí, ó. Meu amigão. Às vezes pede uma coisa, depois quando vê outra, então o Joemir fala assim, quando nós leva ele a ver junto, ele já é grandão, hein? Ah, avô, posso trocar esse com aquilo ali que eu vi? Dá o olho, né? Aí eu vou falar, não, leva pode pegar. Leva dois, é. Vou trocar. Olha lá, pessoal, o seu João não tinha gravado ainda? E se eu não gravo ele, ia tomar uns tapas, porque eu sei como é que vocês cobram. Tá ali, seu João, comendo uma alimentaçãozinha natural. Casal 20 aqui do lado. Casal 20. Aquele ali é o filho. É o filho menor que ele tem. Tem uns 2 metros de altura. Essa é a Nora, que é que nem uma filha. Dona Nelly ali e a Madalena. E eu aqui atrás na câmera. Agora vamos comer uma comidinha caipira. Aí eu falei mineira. Eu não tô em Minas Gerais. Não tá em Minas, uai. Não tô em Minas, gente. Pensa num torresminho bom, hein? Essa salada tá divina, né, Madalena? Batatinha ao molho. Mas tá bom? Ali tem um ovinho caipira que eu vou comer agora. É só esquentar o óleo, colocar ele dentro. Bem quente e colocar ele dentro. Aí deixa um pouco só, deixa um pouco.